Ó, foi tropa, vai morrer com gás, eu vou morrer com gás.
Vai gerar nossa Discord, mano. Ih, calma. Mano, o Discord tá muito baixo. Já. Ali vai plano. Aqui mesmo. Babau é minha. Na casa? Tô até aqui, mas vou cair embaixo. Embaixo mesmo. Aqui eu quero gelar essa hora. Porra. Achou que vai, moleque? Ó, tem um cara aqui na casa verde. Mais claro. É mais quase. Tem uma arma aqui.